O puteiro é Solta a aqui. putaria. Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Que é isso? Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Desce, mais novinha. Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Que é isso? Desce, aquece a bucetinha, relaxa a bucetinha, aquece a bucetinha, vai na minha pica. Desce, mais novinha.